Fala, tubers! RC Games aqui para mais um vídeo de Slender! Esse fantasma de merda, troll fila da puta! Por essa tá cansado já. Galera, valeu! Mais um feedback do segundo vídeo da série Slender que vocês deram. As gargalhadas, os comentários foram bem legais. Valeu, brigadão mesmo, pessoal. E por isso, estou trazendo o terceiro vídeo da série. Vamos pegar aqui o papel. Esse fantasma troll já tá me enchendo o saco. Ele conseguiu querer inventar modo de aparecer aqui no começo, vamos ver. Mas que pena que esse jogo não... Galera, até hoje eu não sei por que eles não colocam uma arma nesse jogo pra dar na cabeça desse fantasma maldito, velho. Na moral. Slenderzinho. Cadê você, seu fantasma troll? Slenderzinho. Ah, moleque. Babaca. Pegou. Não. Depois eu te pego, seu fantasma troll maldito. Vamos lá. Pegar mais página. Já cansou esse boneco. Ele vem pra me pegar, rapaz. Se vira essa menina que vem me pegar, maldito. Deixa eu ver aqui. Até que esse foi mais legal. Peguei 5 papéis. Valeu. Like no vídeo. Favorito. Se inscrevam aí. E até no próximo. Talvez até quando lançar o 10 ou 20 aí. Talvez até me assuste. Mas por enquanto ainda não tá. Valeu. Fui. É esse game. Até o próximo vídeo. Abraço, galera.